Muito obrigada, boa tarde. Esta é a altura para sermos ambiciosos no apoio que é dado às pessoas e no esforço que é feito na necessária transição para um modo de vida mais sustentável e mais saudável e mais ecológico. E este apoio e este esforço são apenas um e não se podem dissociar. Nós sabemos que não há justiça ambiental sem justiça social e sabemos que não há justiça social sem justiça ambiental. E estamos em setembro e assistimos ao drama que está para ser, que está a ser para os milhares de estudantes que vêm para Lisboa o estudar, o conseguir encontrar uma casa para morar. A oferta de quartos, dispensas, buracos a preços exorbitantes é inacreditável. Também para estes estudantes que procuram a cidade de Lisboa, o município deve intervir. Este é um problema imediato, as aulas já começaram. A ansiedade da procura de casa ou viver num quarto sem condições impedem que os estudantes se concentrem naquilo que vieram para Lisboa fazer, estudar e viver a cidade. Por isso, propomos que temporariamente e durante os próximos 3 meses seja criado um fundo especial temporário transferido do município para os serviços de ação social das instituições de ensino superior para que seja entregue aos estudantes que precisem um montante que ajude a pagar a renda que hoje lhes é pedida. Isto não soluciona o problema, de fundo, mas garante mais tempo para encontrar soluções e impede que este primeiro semestre ou trimestre seja perturbado e prejudicado pelo drama da procura de casa. A curto prazo e já para o ano, olhemos para os espaços que temos disponíveis na cidade e que poderiam ser transformados em residências de estudantes, residências séniores, centros culturais. Não alienemos património que é de todos e que a Câmara deve preservar e nele investir. Olhemos para o património público. E por isso pedimos ao Executivo que inicie de imediato os contactos com o Governo e com o Estado Central para a cedência de quartéis e outros edifícios desocupados para a desmobilização rápida para residências universitárias. Mas não só. Também a gratuidade dos transportes deve ser alargada a todos os estudantes que aqui estudem, tenham residência fiscal ou não, como sempre defendemos.